Amigos e amigas da TV Toritama, capital dos jeans, hoje aqui passeando pela feira de Toritama, esse grande movimento de compradores, confeccionistas, e olha o que a gente encontrou aqui na feira de Toritama, na loja do meu amigo Bosco, poeta Bosco, vendendo barato e achando bom, uma reunião de poetas, isso mesmo. Uma reunião do melhor da nossa cultura, do melhor que o nosso estado e nossa região tem para o Brasil e para o mundo. Estamos aqui, ó, poeta Bosco, grande Ivanildo Vila Nova e o nosso poeta Amâncio Sobrinho. Aqui essa confraternização de poetas. O senhor sempre vem a Toritama, o senhor sempre vem aqui a capital do jeans, né? Nós temos aqui o poeta Bosco, que é um grande incentivador dessa modalidade, desse nível de cultura aqui na nossa região. Como é que você vê Toritama como desenvolvedor de cultura, desenvolvedor de poesia? Olha, Toritama a gente já fez vários festivais, inclusive promovido por Bosco, promovido pela prefeitura, promovido até na casa dele, quer dizer, é de uma região onde a cantoria tem grande aceitação. Pegando essa região aqui, Santa Cruz, Pão de Açúcar, Toritama, Vertente, Surubim, Lagoa de João Carlos, Frei Miguelinho, toda essa região é uma região muito boa de cantoria. Quer dizer, se a cidade não é uma cidade onde há cantoria frequentemente, mas a região é uma região acolhedora. E eu tenho o privilégio de ter esse amigo, que também é um patrocinador, é um companheiro de arte e é um promovente. Produtor cultural. Vamos agora falar um pouquinho com o meu amigo Bosco, poeta da nossa cidade. Estamos aqui repetindo na loja, vendendo barato e achando bom. Então você que vai visitar a feira de Toritama, né? Dá uma passadinha aqui, que aqui você encontra de tudo, né? Mas tem tudo aqui. Até poeta, que tem aqui pra gente fazer poesia e fazer a cultura do nosso povo levantar cada vez mais forte. Bosco, importância de receber Ivanildo e nosso poeta Amâncio. Rapaz, é uma importância muito grande eu estar aqui na feira. De Toritama, na Feira do Vinho de Toritama, e receber essas beldades aí, que são da mesma profissão, que eu tenho apoiado muito e tentado muito, e pelo que eu sei da poesia, da cantoria, antes era uma coisa mais escondida e não tinha um tal profissionalismo como tem hoje. E também ouvi dizer que Ivanildo foi um grande responsável por isso aí. Certo? Que quando ele começou a cantar, ele disse, não, cantador de viola tem que ser profissional. Porque cantador de viola não era profissional. Cantador de viola cantava de noite e no outro dia pegava um enxado, uma chibanca e arrancava tudo que trabalhava. Então, depois de Ivanildo, aí cantador de viola também se deu a respeito de continuar e graças a Deus a gente está vendo a evolução. Poeta Amâncio também com a gente aqui, o Estudo Toritama, eu já vi outras vezes. Bom dia, conheço aqui, eu aboei muito aqui nas vaquejadas aqui em Surubim, quando era Dão Galdino, na época, né? Vi muito com o Manelzinho, com o Pito Celestrino, já participei de festival em Caruaru e conheço aqui a região. Meu pai era pernambucano, de Salgueiro, e eu sou mestiço, paraibano e pernambucano. Você tem um pedaço na Paraíba e um pedaço Pernambuco. Na Paraíba. Então você é duplamente nordestino. Nordestino, sou nordestino. Nasci em Aparecida, hoje é cidade, mas era um distrito de Souza, nasci no Cinco Baixinho, me criei por lá. E vivo no meio do mundo também, na arte, graças a Deus. E hoje eu estou com o poeta aí, o professor Ivanildo. Vamos agravatar, né, poeta? Ivanildo, mais uma vez Toritama agradece a sua visita, a TV Toritama, capital do jeans, tem a alegria de estar lhe recebendo, estar falando com você, e queria que você deixasse um recado para os nossos espectadores, nossos internautas, para que continue valorizando a nossa cultura popular, a poesia, o repente, a embolada, o que Pernambuco tem de melhor. Muito obrigado. Antes da pandemia a gente fez aqui o Festanto, né, que era o Festival de Cantadores de Toritama. Então eu espero que agora que vai estar passando tudo, a gente volte a promover ou em São João, ou em Toritama, ou em outra comunidade, certo? Os festivais de Toritama, que eram festivais de gabaritos com cantadores de qualidade, um grande público, pessoas
conhecedora julgando e dando o nome à cidade, porque a cantoria, o Festival de Cantadores, não só serve para dar nome aos cantadores, serve para divulgar a cidade, divulgar o trabalho cultural. E agora, mais do que nunca, que tem, né, uma lei, que tem um recurso da Lei Aldir Blanc para se promover os artistas, né, que não sejam aqueles artistas, né, o Chico Buarque da Vida, o Gilberto Gil, Daniela Mercury, Fernanda Montenegro, Carlinho da Timbalada, Maria Flor, Cláudia Raia, não, que se dê oportunidade a esses artistas que hoje, né, fazem, agora sim, fazem parte do patrimônio histórico nacional, que são os cantadores. Repete. Muito bem. A você que está aí na TV Toritama, capital do diesel, a gente agradece a sua participação, a sua audiência.